filme O Feiticeiro Cavalhão. Peter, o Pincel. Versão brasileira Cine Vídeo. Mais rápido, o Grump está nos alcançando. Eu estou fazendo o máximo que eu posso. Mais rápido, dragão. Vamos deixar todos eles bombardeados com isto. Essa não. Estamos no alvo dele. É melhor fazer alguma coisa. E rápido. Muito bem, dragão. Agora é o fim deles, com certeza. Eu sabia que esse cano ia ser útil algum dia. Droga, pra onde é que eles foram? Se esconder naquela nuvem foi inteligente, Terry. Nós despistamos o Grump na hora. Eu acho melhor a gente ficar em terra firme por algum tempo. Terry, o que é isso? Não sei, vamos olhar. Ah, quem diria? Encontramos a terra do limbo, onde não há chão, não há teto, não tem nada. Eu não gosto, é assustadora. Bom, particularmente, eu gosto muito da terra do limbo. Quem é você? Ah, eu sou Peter Pincel, é claro. Eu sou mestre em artes. Mas por que é que você gosta da terra do limbo? Porque ela me dá tanta coisa para trabalhar. Observem. Nossa, Peter, você é um gênio. Mas é claro, Rembrandt não seria nada sem mim, mocinha. Peter, você sabe qual é o caminho da caverna das orquídeas sussurrantes? Não, mas eu vou pintar um para vocês. Infelizmente, precisa ser o verdadeiro. Então, vou pintar uma estrada e colocar vocês no caminho. Aí vem o Grump. Agora nós pegamos ele, bobalhão. Ah, droga. Ele vai estragar todo o desenho, destruir a composição. Com licença um instante. Oh, não! Pare! Ah! É preciso mais do que uma parede para deter o Grump. Espera só até eu colocar as mãos naquele espertinho. Onde está aquela salamandra estúpida? Dingo, vem me tirar daqui! Por que não vem com a gente, Peter? Eu acho que eu vou, sim. Vou transformar nosso balão num carro de estrada. Pronto, agora podemos ir. Entra. Vou pintar uma linha amarela para vocês. E uma ou duas placas. Por aqui? Isso deve confundir o Grump um pouco. Ah. Continuemos. Vamos pegar este caminho. Pare, dragão. Ali tem uma placa. Ah! Por aqui? Aquele pintor deve achar que sou um imbecil. Está tentando me despistar. Nós vamos por aquele lado. Ei, o que é isto? Estamos na terra do limbo. Oh, não! Assim está muito melhor. Os cenários que você pinta são lindos, Peter. Que cores! Ah, isso não é nada. Cuidado, princesa. Aí vem ele. Eu vou cuidar deles e daquele pincel esperto. Ah! Ei, Dingo! Obrigado. Uma bola de ferro. Oh! Ah, essa foi por pouco. Ah! Dragão, onde você está? Finalmente você fez alguma coisa certa. Puxa, você me salvou mesmo. Obrigado. Por que você não disse que queria parar? Eu não queria descansar. Só queria ver se o Grump continuava atrás da gente.
É todo vapor, Dingo. Aquele ferro velho lá na frente não é páreo para um dragão que cospe fogo. Que droga! E agora o que faremos? Vamos pegar um atalho. Seu dragão imbecil! Isso não é um túnel! Pobre Grump. Acho que ele precisa de óculos. Pisa fundo, dragão. Eles devem estar por aqui. Olha lá o pincel. Ah! Ora, Grump, o que está fazendo na rua num dia frio como hoje? Frio? O que quer dizer com frio? Ai, que frio miserável! Ai, ai! Se vestiu no escuro hoje de manhã, Grump? Este casaco não é muito adequado para o deserto. Deserto? Como viemos parar aqui? Rápido, Dingo! Encontre um oásis, encontre água! Você quer água? Isso é muito fácil. Terry, é uma armadilha. Sem dúvida do Grump. Do Grump mesmo. E desta vez eu não terei piedade. É, ele tem razão. Nós estamos nas mãos dele. A coisa tá feia. Onde está o pincel? O amiguinho esperto de vocês? Estou aqui, Grump. Quando eu puser as mãos em você, você vai pagar por isso. Mas primeiro tem que nos encontrar. O que quer dizer? Isso é segredo. Estou cheio de você, pincel. Boa viagem, senhor. Podemos continuar nossa viagem? Veja! Vamos declarar trégua, pincel. Você é demais para mim. Eu não acredito em você. E nem eu. Não confio nele, Peter. Oh, é verdade, pincel. É verdade. Você é demais para mim. Cola! É, cola! Espere essa cola secar. Desta vez eu me dei bem. Essa não, cola. Estou preso. Era essa a minha intenção, meu amigo. E agora tenho outros planos. Terry! Peter! Socorro! Rápido, Terry. Não temos tempo a perder. Pegue o removedor de tinta. Isso foi refrescante. Obrigado. Agora voltei a ser o que era e estou pronto para cuidar do Grump. Temos que ter cuidado para não colocar a princesa em perigo. Pegue o seu balão e vamos partir. Ah, lá estão eles. Calma, dragão. Todos os problemas ficaram para trás. Isso você tem razão, Grump. Pronto para agir, Terry? Primeiro vamos salvar a princesa com o isco. E depois cuidamos do Grump. Ah! O que é que está havendo? É o fim da linha para você, Grump. Como assim? Simplesmente assim. Oh, pare! Isso vai mantê-lo fora de circulação por algum tempo. Eu acho muito cruel manter o Grump preso daquele jeito para sempre, Peter. É mesmo. Está bem, então. Tome. Descubra sua saída. Algum dia. Adeus! Obrigada, Peter! Bons desenhos! Ele ganhou a final!